Dança, passa muito, dança. Ah, lá, babá. Dança muito. Vamos. Dá uma vez. Eu não é babo, babo, tô babo. Vai, que não é babo. Mas bom, ok. Já bom, ok. E vez o eu. E vez o eu. Não, boy, que tá no natolo, né, bonita. Natolo. E na bola. E malonha na boa. Oji King. Oji King. Wiseau, the boss. Tilupa. Ha! Son of grace, na. I'm not going to go to the house. O meu como é zaga na, o meu como é zaga. Tá bom, né? Ó, põe o bona. Inga gi cara o golo. Ganha logo. Meia mamba. Onde é a dalo? E bota aí. E bota aí quando abre leva. Como quando? Yeah!